A felicidade é feita de momentos de alegria. São esses pequenos instantes de alegria que se entrelaçam ao longo de nossa vida, formando o tapete colorido de nossas experiências. A alegria é a faísca que acende o fogo da felicidade e é encontrada nas coisas simples e nos gestos mais singelos. Às vezes, é um sorriso inesperado de um amigo que aquece nosso coração em um dia frio. Outras vezes, é o pôr do sol que pinta o céu com cores vibrantes, fazendo a gente esquecer por um momento das preocupações do dia a dia. Pode ser também o som da risada de uma criança, que nos lembra da pureza e da inocência que todos carregamos dentro de nós. A felicidade está nos abraços apertados, nas conversas sinceras, nos momentos compartilhados com aqueles que amamos. Ela se esconde nas pequenas conquistas e nos grandes sonhos realizados. Às vezes está em uma xícara de café quente, em uma manhã tranquila, ou em um passeio despretensioso pela natureza. Mas, acima de tudo, a felicidade é uma escolha. É a decisão de focar nos momentos de alegria, por mais breves que sejam, e apreciá-los plenamente. É entender que a vida é uma jornada repleta de altos e baixos, mas que podemos encontrar alegria em cada curva do caminho. Celebre cada momento de alegria, por menor que seja, pois são esses momentos que constroem a felicidade que tanto buscamos. E lembre-se, a verdadeira riqueza da vida está nas pequenas coisas, nos instantes de alegria que iluminam nossos dias e fazem a jornada valer a pena. Então, seja feliz! Eu sou a Gleice do canal Casa e Comida. Se gostou desse conteúdo, curta e compartilhe. Um beijo no seu coração!